Com o aumento de imigrantes venezuelanos no estado, o governo federal tem intensificado ações em diversas áreas, como proteção social, saúde, educação, alimentação e segurança pública. O Exército, por exemplo, está à frente da Operação Acolhida, que já tirou mais de 3 mil imigrantes das ruas daqui de Boa Vista. Aqui ao meu lado, o Coronel Lima, que vai explicar como funciona um pouco melhor esse trabalho. Olá, Coronel. Como funciona a Operação Acolhida? Há quanto tempo vocês estão trabalhando aqui em Roraima? Pois bem, a Operação Acolhida, ela se trata de uma resposta do Estado brasileiro, né, a socorrer, a dar um auxílio ao Estado de Roraima, em primeiro lugar, e a todo o país. A Operação Acolhida, ela visa apoiar, né, outras esferas do Estado no abrigamento de imigrantes venezuelanos que se encontram em situação de vulnerabilidade aqui, particularmente na nossa capital, em Pacaraima, e também em outras cidades do Estado de Roraima. Nessas cidades, nós desenvolvemos as seguintes atividades: a construção de novos abrigos, a melhoria da infraestrutura existente já em abrigos já antigos, o fornecimento de alimentação aos imigrantes abrigados, o fornecimento de apoio sanitário e de saúde a essas pessoas e também, de certa forma, a segurança. E quantos venezuelanos hoje estão em abrigos aqui em Boa Vista e Pacaraima também? Pois bem, aqui na capital, Boa Vista, nós temos já em funcionamento 8 abrigos. Nestes 8 abrigos, nós contamos cerca de 3.700 pessoas abrigadas. Em Pacaraima, nós temos um abrigo que conta hoje com cerca de 500 pessoas abrigadas. Certo. E, Coronel, você estava me explicando que aqui atrás vai funcionar uma estrutura nova aí de apoio a militares que vem de fora só para trabalhar aqui na Operação Acolhida. É isso mesmo? O que que vai funcionar aqui na 1ª Brigada de Infantaria Selva? Então, aqui na sede da 1ª Brigada de Infantaria de Selva, nós estamos construindo uma área de apoio para dar suporte aos militares que vêm de fora, né, de Roraima, para trabalhar dedicadamente a Operação Acolhida. Então, aqui nós concentraremos cerca de 500 militares que trabalharão, ficarão aqui alojados. Aqui será a área de alimentação, aqui será o centro de operações para esses militares. É um efetivo considerável, cerca de um batalhão em termos de efetivo, que trabalhará diretamente com a Operação Acolhida, desafogando os alojamentos, desafogando as instalações militares que já existem aqui em Boa Vista. E o governo também, né, o Estado, está ajudando os venezuelanos que não querem ficar aqui, querem ir para outros estados, procurar trabalho, enfim. Qual que é o papel das Forças Armadas nesse processo de interiorização? Então, no processo de interiorização, que é capitaneado, fica a cargo da Casa Civil da Presidência da República, a Operação Acolhida, as Forças Armadas, entram com o suporte em transporte. Então, nós organizamos o transporte das pessoas que são interiorizadas para outras cidades. Obrigada, Coronel. E olha, o Exército, nas Forças Armadas, também estão atuando na construção de 2 novos abrigos aqui em Boa Vista. Só na capital serão cerca de 1.000 novas vagas para os imigrantes venezuelanos e esses abrigos devem ficar prontos até o final deste mês. De Boa Vista, Roraima, Gabriela Noronha.